Enquanto algumas categorias resolveram aceitar a proposta do governo do estado de pagamento da revisão geral anual, aí a RGA, que está sendo tão reivindicada pelos servidores públicos, outras categorias resolveram não aceitar e continuar a greve, como a categoria dos professores da educação aqui do estado de Mato Grosso. Sobre esse assunto, eu converso neste momento com o chefe do Sintep aqui de Sorriso, da subsede aqui de Sorriso, Edivaldo Maiolini, que vai falar um pouco para a gente sobre essa nova decisão aí de permanecer com a greve, né, Edivaldo? Bom, o Sintep ele recebeu o ofício da SEDUC, onde discute aí os três pontos de reivindicação, que é o concurso público, suspensão aí das parcerias público-privadas na educação e a recomposição da inflação aí do ano de 2015. O que nós entendemos? O documento ele demonstra total falta de respeito para com a categoria, uma vez que o governo ele não fala, ele não assume as responsabilidades quanto a concurso público, não estabelece um calendário, quanto às parcerias público-privadas, não assume também que deixará de privatizar os serviços públicos, né, manterá a privatização, no caso das obras e manutenção. E quanto à recomposição da inflação do ano de 2015, eles propõem em pagar um percentual de pouco acima de 7%, parcelado até setembro do ano de 2017, lembrando que nós estamos cobrando o percentual de 11,28, que é a inflação medida em dezembro do ano de 2015. Ou seja, nós teríamos aí que aguardar praticamente 20 meses para ter parte. E o governo condiciona os outros 5% que faltam, né, à lei de responsabilidade fiscal. Nós sabemos que a lei de responsabilidade fiscal dá ao governo aí 8 meses para ele fazer os ajustes de contas, né, melhorar a arrecadação, mas como o governo ele concede incentivos fiscais, abre mão de alguma arrecadação, isso dificulta. Então, quem está pagando isso seriam os servidores públicos estaduais. Professor, agora essa greve aí já tem mais de 30 dias, né? Que tipo de ônus essa situação pode trazer para os alunos e para os professores? O Sintep tem se preocupado com essa condição aí? Nós também nos preocupamos e reafirmamos, né, que a reposição ela deve ocorrer, né, e que após a greve, né, então aí faça-se, as unidades escolares têm autonomia, né, uma discussão sobre como fazer essa reposição das aulas aos alunos da melhor forma possível. Ok, professor, muito obrigada pelas informações e você continua acompanhando aí toda essa movimentação, essa negociação dos professores, dos servidores públicos do estado com o governo aqui no Cidade Alerta. Eu volto com você no estúdio, Bruno, com imagens de Lucas Torres, Larissa Gribler para o Cidade Alerta.